Mateus capítulo 5 começa em aquilo que foi conhecido como o Sermão do Monte. Provavelmente o momento que Jesus partilha, declara, anuncia a vontade de Deus como se calhar a melhor versão que ele estava daquilo que Jesus ensinou. Mateus capítulo 5. Nós começamos pelo fim, recordam-se que a gente começou pelo fim, a ver aquela ilustração que fala sobre a construção. No final deste sermão, Jesus faz a ilustração do homem prudente e do homem insensato, aquele que constrói a sua casa, a sua vida, no fundo, a palavra é esse, a sua vida sobre a rocha, e aquele que constrói sobre a areia. E diz que aquele que construía sobre a rocha era comparado a quem ouvisse o quê? Estas palavras dele, as palavras deste sermão, não é? Não, nós podemos aplicar a toda a palavra de Deus, mas especificamente quando Jesus disse isso, era em relação a estas palavras que eu tenho. Quem as ouvisse e fizesse o quê? E praticasse, não é? Cumprisse aquilo que estava a ouvir. Era semelhante, o paralelo foi feito com o homem que era prudente e construía a sua casa sobre a rocha. Aquele que ouvisse as suas palavras e não fizesse caso disso, não as aplicasse, era comparar com o homem imprudente ou insensato que constrói a sua casa sobre a areia, e quando a tempestade vem, e vem para todos, a casa do que está firmada sobre a rocha subsiste, aguenta-se, e a que está firmada sobre a areia é destruída. Bom, então, a nossa reflexão ao longo deste Sermão do Monte, ou do Sermão do Estudo, é sempre desta perspectiva, tentar perceber o que é que Jesus então diz de tão especial, em que formas que Jesus fala, são tão importantes, que se nós as ouvirmos e as praticarmos, vamos estar a construir a nossa vida de forma sólida, de forma segura, firme. E vida, podemos pensar a vida individualmente, nos nossos relacionamentos, na nossa família, no nosso lar, nos nossos colegas de trabalho, amigos, etc. A forma como nós construímos quem nós somos neste mundo pode ser de uma forma firme, sólida, ou não. E é sólida de acordo com as palavras de Jesus, se nós ouvirmos aquilo que ele disse e pusermos em prática. Muito bem. Depois de termos começado por esse fim, viemos ao princípio e vimos os primeiros versículos, de 1 até 12, onde Jesus fala sobre as bem-aventuranças. Recordam-se disto? Onde Jesus fala sobre características do cidadão deste reino, como cidadão do reino de Deus, características novas, diferentes. E quer dizer, todas elas, podemos dizer, contra a natura. O que é que isto quer dizer? Que não nos vem naturalmente, ou seja, nós naturalmente, deixada a si própria, a humanidade, não tende para comportamentos desta ordem, do género, sermos humildes no nosso espírito, sermos sensíveis ao nosso próprio pecado e chorar por causa disso, sermos mansos, termos forma de ser uma vida reta, uma vida justa, de acordo com o plano de Deus, de sermos misericordiosos, de procurarmos limpeza do nosso coração, de sermos pacificadores e de, por causa da justiça, até estarmos dispostos a ser perseguidos, ou, pelo nome de Jesus, estarmos dispostos a ser perseguidos. Naturalmente, ou seja, deixar a nossa própria capacidade de recursos, não é para aí que a humanidade caminha, não é para aí que a sociedade tende a inclinar-se, e por isso é contra a nossa própria natureza. Jesus diz que são felizes de dizerem isto. E, no fundo, como introdução que ele faz ao seu sermão, ele está a dizer é as bases da tal construção sólida, construção firme da nossa vida, no fundo é isto. Ou seja, quando é que começa? Começa pelo interior. Pela nossa atitude, pelo nosso coração, pela forma como somos sensíveis à gravidade do nosso pecado, sensíveis à justiça e à vontade de Deus. Pela forma como queremos. Esta é uma tónica. Jesus fala-se duas vezes sobre a questão da justiça. Nestas bem-aventuranças. E a justiça aqui, eu disse que a melhor palavra aqui é a retidão. E a ideia é, a tónica é, Jesus diz que viver a retidão, ou seja, viver uma vida em conformidade com a vontade de Deus, é tão importante, ou deve ser tão importante para nós, é como se fosse comida e bebida. E daí temos fome e sede. Não só isso, mas é tão importante ao ponto de eu estar disposto a ser até perseguido, ou desprezado, ou ridicularizar, isso também acontece, porque quero honrar a retidão de Deus no dia. Portanto, para que Jesus começa por uma introdução que faz olhar para dentro
faz de nós ter que refletirmos sobre quais são as nossas motivações, o nosso interior, o nosso coração. E no seguimento disto, na semana passada, falámos sobre mais duas ilustrações que Jesus usa para comparar aqueles que, no fundo, querem viver de acordo com essa retidão, querem ser desta forma, que são o que? Recordam-se as duas ilustrações? Semana passada, nesta cá? Sal e luz, não é? Aqueles que têm a responsabilidade, nós, não é? Temos a responsabilidade de salgar, digamos assim, tentar e ajudar a preservar, sendo o sol, e sendo luz, temos a responsabilidade de iluminar, não é? E aqui a forma até como está descrito, Jesus até diz assim, que para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a Deus. Ou seja, vivermos uma vida reta de tal forma que isso seja patente, que seja visível, que seja perceptível e que leve as pessoas não a elogiarem a mim ou a igreja ou isto ou aquilo, mas a conduzir a atenção das pessoas para Deus. Muito bem. Isto foi uma recapitulação breve. O que é que Jesus vai fazer de seguida? Jesus vai começar a entrar, digamos, no miolo do seu sermão, porque vai falar, e uma grande parte do sermão de Jesus, no Sermão do Monte, tem a ver com uma nova leitura, eu diria uma nova interpretação que Jesus dá à lei. Vai haver vários aspectos em relação aos quais Jesus diz assim: ouvistes o que foi dito aos antigos. Eu, porém, vos digo, tenho ideia desta expressão, em relação a várias coisas, Jesus diz, olha, lembra-se o que foi dito, pois eu vos digo, e Jesus vai falar sobre a lei, essencialmente alguns elementos da lei. Jesus vai fazer uma nova aplicação da lei que já existia, Jesus não vai mudar a lei, mas vai, eu diria que vai expandir e aprofundar a lei. Expandir no sentido de ela ficar mais abrangente, ok? Vai incluir mais coisas e aprofundar, porque Jesus tem esta preocupação de apontar para o interior, para o íntimo de quem nós somos. Não só para a aparência, para o exterior, para aquilo que se vê, mas para o que está lá dentro. Bom, mas para início desta secção, digamos assim, onde Jesus vai falar sobre a lei, nós temos do versículo 17 ao versículo 20, que é, diríamos, como se fosse uma introdução a esta parte do diálogo que Jesus vai ter sobre a lei. Bom, versículo 17. Então, Mateus 5, 17 diz o quê? Não penseis que vim revogar a lei ou os profetas. Vocês têm outra palavra para revogar? Destruir. Revogar, destruir, invalidar, tornar ineficaz. Ok? Revogar tem a ver com isso. Voltar atrás. Não vim para revogar, mas sim para cumprir. Versículo 18. Porque em verdade vos digo, até que o céu e a terra passem, nem um i, ou um j em algumas outras versões, ou um til, jamais passará da lei, até que tudo se cumpra. Aquele, pois, que violar um destes mandamentos, posto que dos menores, e assim ensinar aos homens, será considerado mínimo no reino dos céus. Aquele, porém, que os observar e ensinar, esse será considerado grande no reino dos céus. Porque vos digo que se a vossa justiça não exceder em muito a dos escribas e fariseus, jamais entrareis no reino dos céus. Portanto, uma nota inicial em relação a esta secção, Jesus está a falar sobre lei. E vai começar a falar sobre a lei. E porquê é que Jesus terá esta preocupação de dizer, olha, não pensem que eu vim destruir a lei. É importante nós tentarmos recuar um bocadinho e tentar perceber porquê é que Jesus se dá o trabalho de dizer, olha, não pensem que eu vim destruir a lei. Se Jesus está a dizer, olha, não pensem que eu vim destruir a lei, porque será que ele estará a dizer isto? A consequência lógica. Uma conclusão lógica, e será a mais razoável, é esta. Jesus diz, olha, vocês não pensem que eu vim destruir a lei. Porquê? Porque eles estariam a pensar que Jesus tinha vindo destruir a lei. E a gente pensa, mas o que é que lhes teria passado pela cabeça para pensarem, ou para sequer considerarem essa hipótese de que Jesus teria o propósito de destruir a lei? Já pensaram sobre isto? Quer dizer, não fazia sentido Jesus simplesmente dizer, olha, não pensei que eu vim destruir a lei se ninguém tivesse a pensar nisso. Certo? Jesus diz, não pensei que eu vim destruir a lei, porque eventualmente seria, e Jesus conhecia os corações de todos, uma preocupação que algumas pessoas teriam, estariam a, um pensamento que estaria, pelo menos, na mente deles. Isto porquê?
Bom, logo desde o início, Jesus tem uma ação direta de confronto com os líderes religiosos. Tem isto presente, vocês sabem mais ou menos isto, não é? Os fariseus, os escribas, os membros do Sinédrio, etc. Em certa altura também os próprios saduceus, que era uma seita dentro do judaísmo. Portanto, vários religiosos e vários líderes que conduziam o povo. E logo desde o início, Jesus tem um confronto com eles. Aliás, neste texto que aqui está, no último versículo, vocês devem ter reparado, no último versículo, Jesus diz mesmo, olha, se a vossa justiça não for melhor, não exceder em muito aquela que é dos fariseus, não é? A expressão que Jesus usa aí é dos escribas e fariseus, não pensem que entram no reino dos céus. Portanto, logo de início Jesus, e isto era no início do seu ministério, mas logo de início ele começou a confrontar diretamente os líderes religiosos. E porquê que isto pode ter soado a destruir a lei? Pelo seguinte, porque naquela altura, como durante muito tempo da história, os líderes religiosos quase que se confundiam com a própria lei. O que é que isto quer dizer? Aquilo que eles diziam é porque era a verdade. Porquê que isto era assim? Porque ninguém andava com Bíblias debaixo do braço. Não havia escrituras, na altura não era Bíblias, naturalmente, era o Antigo Testamento, eram rolos, não é? E eram poucos os lugares onde existiam esses rolos. Estavam normalmente nas sinagogas, os líderes liam, os líderes sabiam ler, os líderes tinham estudos, os líderes sabiam interpretar, é que tinham os rolos, o povo não tinha. Certo? Portanto, para um povo que não tinha lei, se o líder dissesse assim, olha, a palavra de Deus diz, começa assim, não é? A palavra de Deus diz que não devemos, e isto depois acabou por ser real em algumas circunstâncias, que não devemos no sábado, porque o sábado é o dia do Senhor, não se deve andar mais, não se deve sequer atar a corda que eles usavam para fazer de cinto. Porque isso é o nó que nós damos é considerado trabalho. Portanto, não é da vontade de Deus que se amarrem os cintos ao sábado. O povo o que é que ia dizer? Não, espera lá que isto vai ver na nossa Bíblia se isso é assim ou não. Não podiam. Ah, se ele está a dizer aquilo é porque é verdade. Se o líder dissesse, olha, mas também não é da vontade do Senhor se um animal cair ou um poço durante um sábado, não é legítimo, não é da vontade do Senhor que vão lá retirá-lo. Ah, então se o líder diz isso é porque é verdade. E isto acabou por ser mesmo leis que eles formularam. Ou seja, isto para pensarem o seguinte. No lugar onde não há conhecimento, onde não há acesso à palavra de Deus, aquilo que o líder religioso diz é lei. Portanto, no fundo estava confundido na mente do povo líderes religiosos, escribas, fariseus. Ah, isto é gente de estudos, é gente que conhece a lei. Portanto, o que eles dizem é lei. Quando vem Jesus a contrariar aqueles, o que é que eles pensam? Ah, Jesus está contra a lei. Jesus está contra aquilo que eles dizem. E no fundo aquilo que eles dizem é a lei. E isto é muito curioso porque isto lembra-nos um bocadinho outros momentos da história. Por exemplo, um momento da história chamado Idade Média. Vocês já ouviram falar nisto, na Idade Média? Ou não? Que se não vão à internet que está lá a falar sobre isto. Na Idade Média o que acontecia? E durante muito tempo aconteceu isto. Por exemplo, no mundo dito católico, a Igreja Católica que punha e dispunha e que dizia quais eram as regras, o que é que era a lei, o que é que era a palavra de Deus, o que é que não era. Aliás, ainda hoje, no Catecismo Católico, a prerrogativa da interpretação da Palavra de Deus é da Igreja. A Igreja aqui entende-se os líderes. Portanto, não compete ao povo interpretar a Bíblia. Mais a mais naquela altura. Reparem, naquela altura nós estamos a falar, por exemplo, até ao século XVI, onde começa depois a Reforma Protestante, é tudo escuro. Não há conhecimento, as pessoas não têm conhecimento. Se o padre, ou o papa, ou o líder religioso dissesse, olha, é assim... Então é porque é mesmo assim. Quando começa a... Exatamente. Até há bem pouco tempo, do ponto de vista relativo, até há bem pouco tempo era tudo em latim. Porque, ou seja, já em português era complicado, imaginem em latim, quer dizer, o povo não compreendia. O que ele dissesse era lei. Ok. Quando começa, por exemplo, com o surgimento da imprensa, com Gutenberg, no século XVI, onde começa o início... De mais abertura, das pessoas começarem a ter acesso, começarem a ter conhecimento de mais alguma coisa, então aí começam esses movimentos, o iluminismo, a reforma protestante, tudo mais. Portanto, há um movimento de poder quando há falta de conhecimento. E o que os líderes judaicos tinham naquela altura é exatamente isto, poder. E quando o povo ouvia um líder judaico, aquilo para eles não era a opinião do líder, aquilo
Quando havia um escriba, um fariseu, o que é que isso significava? Significava que era a própria lei de Deus. Ou seja, quando o povo percebe isto, Jesus confronta-os, chama-os de hipócritas, diz que eles estão a fazer assim, estão a fazer assim. Ah, porque Jesus se calhar está mesmo contra a lei de Deus. E por isso era tão importante, neste momento, Jesus dizia assim, olha, ouçam lá, eu não estou contra a lei. Eu não vim destruir a lei. E isto é importante para nós, porque isto dá-nos uma salvaguarda de que toda a palavra de Deus é útil, é verdadeira e é autêntica. E Jesus diz, eu não vim destruir a lei. Vocês sabem tudo aquilo que está desde Moisés. A lei e os profetas, Jesus acrescenta aqui o profeta. O que é que eram os profetas? A lei tínhamos os 5 primeiros livros, que eram os livros de Moisés, o Pentateuco. Os profetas tínhamos depois uma série de outros. Ainda há uma outra expressão que eles usavam, que eram os escritos, que tinha a ver com a parte de poesia, que é os Salmos, Provérbios, Eclesiastes, etc. Mas a outra maior fatia que existia do Antigo Testamento, e que é o que os judeus ainda hoje têm como Bíblia, digamos assim, como escrituras, eram os profetas. Daniel, Ezequiel, Jeremias, etc. Por aí fora, os profetas maiores, os profetas menores. Ou seja, Jesus diz assim, eu não vim destruir, eu vim cumprir. Ou seja, tentem fazer a distinção na vossa cabeça, que quando eu estou a confrontar os líderes religiosos, por causa daquilo que eles fazem, por causa daquilo que eles ensinam, eu não estou a dizer que a lei de Deus é inválida, ou que é para ser destruída, ou que está revogada, de maneira nenhuma. Eu vim foi para cumprir essa lei. Eu vim foi para cumprir o que está na lei e o que está nos profetas. E como é que Jesus cumpre aquilo que está na lei e nos profetas? É muito curioso porque há dois aspectos em que isso acontece. O primeiro aspecto é que a própria vinda de Jesus é o cumprimento daquilo que estava na lei e nos profetas. Ok? Nós temos várias profecias no Antigo Testamento sobre a vinda do Messias. E quando Jesus vem, isso é o cumprimento. A vinda de Jesus foi o cumprimento das profecias, de tudo aquilo que estava profetizado. De tudo não, atenção, de uma grande parte do que estava profetizado em relação ao Messias. E porquê? Porque ainda há coisas que não se cumpriram, e depois já vamos chegar lá. O que é que acontece? Jesus cumpre não só pela sua própria existência, porque veio ele cumprir o que estava prometido, pela sua vida, mas também, é a segunda dimensão, porque na sua vida, no seu comportamento, ele cumpriu tudo o que era justiça e lei de Deus. Como é que a gente sabe isto? A gente sabe isto quando a gente lê Hebreus, que diz que ele em tudo foi tentado, mas sem pecado. Ou seja, se não houve momento nenhum, e nós acreditamos nisso pela fé, se não houve momento nenhum na vida de Jesus em que ele quebrou um mandamento de Deus, o que é que isto significa? Que ele cumpriu integralmente todos os mandamentos de Deus. Ou seja, quando Jesus, por exemplo, faz curas e milagres de propósito, no sábado, a gente pensa assim, o povo e os líderes pensam, ele está a quebrar a lei de Deus. Mas não, ele não estava a quebrar a lei de Deus. Quando Jesus diz todas aquelas coisas, mesmo contra os líderes judaicos, ele em nenhum momento está a quebrar a lei de Deus. Ele está a cumprir a lei de Deus. Cumpriu com a sua existência, cumpriu com a sua morte, cumpriu com a sua ressurreição e cumpriu no seu dia-a-dia, naquilo que foi a sua existência, no cumprimento de todas as suas ações, 100% cumprimento da lei e da justiça de Deus. É por isso que essa justiça de Deus acaba, no fundo, por ser aplicada à nossa vida. Porquê? Porque ele morreu sem nunca merecer essa morte. Jesus veio não para destruir, mas para cumprir. E reparem, versículo 18, Jesus acrescenta um pormenor curioso, que eu acho que é interessante nós... Aqui sim, ainda mais, dá aquele reforço da força... A força, a palavra é pouca. Da autoridade que a palavra de Deus tem sobre nós. O que é que Jesus diz lá? Ele diz, olha, este céu e esta terra vão ser destruídos mais cedo do que qualquer partículazinha pequenininha da palavra de Deus será destruída, sem que tudo se tenha cumprido. Ele diz, nem um I, ou em algumas versões diz J, no fundo é uma... Estava a ver se... Ah, mas deve ter o iodo. O iodo deve estar aqui neste lado. Deixa-me... Agora? Não, o iodo não está aqui, mas está aqui, neste aqui de fim. Porque é o Iafé, esta primeira partícula que está... Vocês daí não conseguem ver, mas aqui da direita para a esquerda, aquela primeira coisinha que está ali em cima... É o iod, que é a tal, o J, ou o I. E o til, pensa-se que terá sido aquele que aparece ali por cima do... Daquele que tem aqueles três... Aquele pontinho que está ali em cima. Pensa-se que pode ter sido aquele referência àquela partículazinha. Ou seja, as letras e as partículas mais pequenas da lei, no fundo que era o Antigo Testamento, estava todo em hebraico e em aramaico também, uma boa parte.
Mas Jesus diz, nem sequer pontinho nenhum, nem sequer vírgulazinha nenhuma, nem rabiscozinho nenhum, nem pontinha nenhuma da lei se vai deixar de cumprir até que este céu e esta terra passem. É mais fácil destruir, ser destruído céu e terra do que a palavra de Deus deixar de ser cumprida. E isto é muito interessante porque reforça a autoridade. E esta é uma daquelas coisas que as pessoas às vezes pensam, ah, gosto muito de Jesus e gosto muito das suas palavras, da sua moral, de como devemos amar os inimigos, de como devemos ser bons. Mas quando chega a estas coisas da literalidade, daquilo que Jesus diz, Jesus está a dizer assim, não há nada do que está na lei e nos profetas que não seja verdade, que não se vá cumprir. E isto inclui coisas que custam muito a algumas pessoas incluir. Inclui, por exemplo, um relato de um povo inteiro que passou a pé enxuto, a meio de um mar, porque o mar se abriu, e quando esse povo passou para o outro lado, o exército que vinha atrás morreu todo afogado. E Jesus está a dizer esta palavra, esta lei, Jesus não está a fazer exceções. Inclui, por exemplo, nos profetas, uma história acerca de um homem que passou 3 dias na barriga de um peixe e que ficou vivo. E depois foi vomitado e foi para Nínive pregar, contrariado, e imagino que a cheira mal, porque depois de estar 3 dias na barriga de um peixe, imagina-se o cheiro que ele estará a ter. Vai para lá para Nínive, prega e o pessoal arrepende-se. Jesus não invalida, Jesus não faz exceções, diz nem sequer um tilzinho. Jesus podia dizer, olha, tudo vai-se cumprir, tudo é verdade, tudo é autêntico. Menos aquela história lá de Jonas. Epá, aquilo se calhar nem... Pronto, esquece. Não, Jesus não... Nem sequer um pontinho dos mais pequenininhos que está na escrita da lei, nem o iod, que era a letra mais pequenininha, nada disto deixa de se cumprir, nada disto se passa, nada disto é imperfeito ou é inexato, tudo isto é verdade, autêntico e cumpre-se. Isto é muito importante, é o reforço que nós temos, mais a mais por mais uma razão, atenção, há mais uma razão aqui muito importante, que é as escrituras que os judeus ainda hoje têm, que no fundo são o nosso Antigo Testamento, são exatamente iguais ao Novo Testamento, ao Antigo Testamento que nós temos. E disse Novo Testamento há pouco tempo. É antigo, antigo. Ok. Vou repetir. As Escrituras, é melhor, que os judeus ainda hoje usam e que usavam naquele tempo de Jesus, são exatamente os mesmos 39 livros do Antigo Testamento. Porquê que isto é tão importante? Agora um parênteses histórico. Porque no século XVI, em 1500 e tal, exatamente por altura da Reforma Protestante, em Trento, na Itália, houve um concílio dos líderes da Igreja Católica, em que decidiram considerar, como também inspirados por Deus, eles dizem que é os deutrocanónicos, ou seja, uma segunda inspiração, um conjunto de alguns livros que incluíram ou adicionaram ao Antigo Testamento. Livros onde, por exemplo, já se permite, nesses tais livros que foram adicionados, as missas pelos mortos, a ideia de purgatório, é só aí que aparece. Não aparece mais nada do que está aqui. Ou seja, no fundo, o Antigo Testamento que a Igreja Católica usa, não é o Antigo Testamento que Jesus tinha naquela altura e em referência ao qual ele diz que tudo isto é verdade e tudo isto vai-se cumprir, e que é o mesmo que nós temos, mas tem lá mais coisas. E nós entendemos que essas mais coisas que lá estão não batem certo com o resto das coisas que já existiam. Porquê que a Igreja Católica sentiu necessidade de incluir esses outros textos adicionais? Porque eles já tinham, no fundo, validado um conjunto de práticas que agora não havia como justificar se não houvesse nada lá escrito. A questão do purgatório, a questão das indulgências, da missa por alma, etc. Portanto, foi necessário, digamos, entre aspas, autorizar mais alguns documentos para o Antigo Testamento para ele acabar de contemplar coisas que estava-se já a praticar, mas que, enquanto ninguém tinha acesso à Bíblia, não fazia diferença. Eles não sabem, a gente é que manda, a gente é que dispõe. Quando começa a haver acesso, aí para lá, então vamos autorizar aqui mais uns textos que são importantes para fundamentar algumas doutrinas que a gente... Portanto, estão a perceber aqui a falta de clareza, no fundo, em relação ao Antigo Testamento, que é usado pela Igreja Católica. O nosso, pela graça de Deus, aquilo que nós temos, os 39 livros que nós temos, são exatamente os mesmos, e é exatamente o mesmo texto que os judeus ainda hoje têm como escrituras, e que Jesus tinha naquela altura, que tinham acesso a eles, quando diz, olha, nem um tilzinho, nem um pontinhozinho, nada desta palavra é inválida, vai deixar de se cumprir. É muito importante aqui, em relação a um reparo que quero fazer, em relação à questão da lei. Jesus diz que toda a lei era para ser cumprida. Mas é importante nós fazermos aqui uma distinção que é a seguinte. Existem, essencialmente, 3 tipos de lei no Antigo Testamento e para os judeus. Existe uma lei cerimonial, cerimónias, existe uma lei judicial, que
tem a ver com o tribunal, digamos assim, e existe uma lei moral. O que é que isto significa? Por exemplo, lei judicial, a lei cerimonial. O que é a lei cerimonial? Eram as instruções todas que existiam no Antigo Testamento sobre as práticas religiosas. Por exemplo, as leis que existiam em relação ao templo, as leis que existiam em relação aos levitas, que era uma tribo especificamente dedicada ao serviço que existia num templo, as leis que existiam em relação aos sacrifícios, as leis que existiam em relação aos sacerdotes, toda a ação, toda a vida religiosa era determinada pela lei cerimonial. Ou seja, existiam instruções, muitas delas no Levítico, por exemplo, no livro do Levítico, que diziam como é que se devia ser, como devia ser o culto, como deviam ser os sacrifícios, quantos sacrifícios eram, que tipo de sacrifícios eram, porque havia sacrifícios de animais, mas também havia as ofertas pacíficas, que as ofertas das primícias da terra. Existiam várias. Os utensílios, já há bocadinho a Luísa falava sobre a questão do templo, existiam utensílios no templo que tinham um significado particular. E a gente pensa assim, bom, mas então, se isso era a lei de Deus e a lei não passa, então porque é que a gente não continua a fazer essas coisas? E ainda há muita gente, talvez com uma veia meia revivalista, que acha que é importante a gente voltar a fazer essas coisas, voltar a ter um templo com um santo dos santos, com um altar, com a bacia de ouro, enfim. Vamos lá uma coisa, o que é que isto significa? Jesus diz que esta lei era toda que não ia passar até que se cumprisse. Mas toda esta lei cerimonial apontava para a vinda do Messias. Ou seja, toda essa lei cerimonial em relação aos sacerdotes, em relação aos sacrifícios, em relação ao templo, tudo isso era para mostrar, era uma forma de Deus apontar para aquilo que ia acontecer com aquele que ele ia enviar, que era quem? Jesus. Ou seja, o que é que aconteceu com essa lei cerimonial? Já se cumpriu. Quando a gente lê a carta aos Hebreus, a gente vê que Jesus é dito como sendo o sacrifício perfeito, o sumo sacerdote, que não precisa fazer sacrifícios por si, porque ele próprio foi o sacrifício e ele não tinha nenhuma razão pela qual se fazer sacrifícios por si. Jesus, no fundo, cumpriu em si mesmo toda a lei cerimonial. Tudo o que era lei relativamente à religião, ao culto, ao louvor, aos sacrifícios, tudo isso cumpriu-se já em Jesus. E por isso, ela não foi invalidada. O que é que aconteceu? Ela já se cumpriu. E daí não faz sentido a gente continuar a viver por ela. Por isso é que não faz sentido a gente hoje vir para aqui com vestes sacerdotais, ou existir sacerdote. Por exemplo, nós hoje igrejas querem, de facto, viver como Deus quer. Não existe uma classe sacerdotal e o povo. Todos nós somos sacerdócio real, todos nós somos sacerdotes, todos nós temos o acesso a Deus. Portanto, há um conjunto de lei que é cerimonial que Jesus já cumpriu e, por isso, ela já não é vivida, não é válida, digamos assim, não por ter sido invalidada, mas porque se cumpriu. A outra lei, que é judicial, é uma lei muito interessante, porque era a lei que tinha as instruções sobre que castigos existiriam, ou que punição deveria existir, para quem quebrasse qualquer elemento da lei. É aqui que a gente encontra, por exemplo, na lei judicial, encontramos os mandamentos, por exemplo, para apedrejar aquele que era encontrado em prevaricação, por exemplo, em adultério, aquele que fizesse alguma coisa que fosse contrária à lei. Algumas dessas leis eram as cerimoniais, portanto, quem violasse a forma cerimonial de realizar os sacrifícios e tudo mais, tinha penalização, tinha castigo, e essa era a lei judicial. É aqui que a gente encontra a lei, por exemplo, do olho por olho, dente por dente. Isso era lei judicial, era uma lei de retribuição, era uma lei de castigo, de punição. E mesmo em relação a esta lei, é importante a gente perceber o seguinte, o próprio Jesus faz uma atualização disso. A certa altura Jesus fala disso também. Vocês ouviram o que foi dito, olho por olho, dente por dente. Mas eu vos digo, se derem num lado da cara, oferece o outro. Portanto, mesmo em relação, a própria lei judicial teve um contexto, teve um momento para a aplicação na vida judaica. Ou seja, Há aspectos da aplicação da lei judicial que têm a ver com o facto do povo ter sido nómada durante 40 anos e eram leis especificamente para aquelas circunstâncias, pelo facto do povo ter estado, por exemplo, num momento em conquista da terra. Reparem, durante muito tempo, mesmo principalmente até desde Josué, bem à vontade até Davi, que foi quando houve a maior extensão de terra conquistada, foi Davi, a gente está a ver um povo durante um período de muitos anos, o tempo dos juízes é muito, muito tempo que passa, de um ambiente de guerra.
E, portanto, muito da lei judicial também era a pensar nisto. Quando a gente lê aquelas leis e pensa assim, pá, mas isto é cruel, é uma lei violenta. E as pessoas, quando começam a ler a Bíblia pelo Antigo Testamento, têm esta queixa. Ah, Deus é um Deus violento, um Deus agressivo, um Deus sanguinário, que manda matar toda a gente. A gente não se pode esquecer do contexto em que isso acontece, que é um contexto de guerra. É um contexto em que aquilo que Deus diz para o povo fazer já era benevolente em relação àquilo que os outros povos faziam. Quando a gente lê aquelas leis, por exemplo, imagine a lei quando conquistassem uma terra que era para matar toda a gente. A gente pensa, epá, mas nem ainda poupavam ninguém. O que é que acontece? Se isso não acontecesse, havia contaminação do povo. Já houve sem isso acontecer, quanto mais com isso. O que é que acontecia quando os outros povos conquistavam? Quando os outros povos conquistavam, violavam, torturavam, trucidavam, faziam 30 por uma linha. E depois matavam também. Portanto, o que é que acontece? Quando Deus dá, para a nossa cultura de hoje, parece uma coisa chocante, dura, não é agressiva, mas para aquela altura era sobrevivência. Era sobrevivência. Ou seja, mesmo a própria lei judicial, que era a da punição ou do castigo, ou teve um contexto e teve uma circunstância própria da sua aplicação. Que hoje vivemos num contexto diferente e que já não faz sentido a gente andar a apedrejar as pessoas porque mentem ou porque isso ou por aquilo. Portanto, é preciso nós termos também a percepção da forma como o próprio Jesus reinterpreta a lei. Resta-nos a terceira lei. Portanto, lei cerimonial já se cumpriu, lei judicial, uma aplicação circunstancial, conforme os momentos em que ela foi acontecendo, lei moral. O que é a lei moral? A lei moral é aquela que resulta diretamente do caráter de Deus. Ou seja, Deus quando diz assim, não mates, os 10 mandamentos, não matarás. Porquê que Deus diz não matar? É porque Deus sabe que é divertido matar e acha que a gente não se deve divertir. É porque da natureza de Deus Ele é a vida. Ele é a vida. Ele é a fonte da vida. Portanto, matar é ir contra a sua natureza essencial. Porquê que Deus diz que não se deve dar falso testemunho? 10 mandamentos também. Porquê? Porque Deus é verdade. Ele não é só verdadeiro. Ele é verdade. E quando nós faltamos à verdade, nós estamos a agredir o seu próprio caráter, quem ele é em essência. Portanto, os 10 mandamentos, a lei moral, no fundo, essa continua em vigor, continua em aplicação, continua a ser 100% aplicável. Porquê? Porque resulta do caráter moral de Deus e isso não muda. Deus nunca vai deixar de ser verdade. Deus nunca vai deixar de ser vida. Quando Deus cria o primeiro homem e a primeira mulher e forma a união, a base do casamento, ele aí está a demonstrar também o seu caráter. E quando diz não adulterarás, o que ele está a dizer é, quando vocês fazem isso, violam a minha própria natureza, que é uma natureza de fidelidade. Portanto, vejam que a própria lei, quando nós lemos e tentamos refletir um bocadinho sobre ela, percebemos que existe estas duas distinções, ou três, aliás. A lei cerimonial, que já se cumpriu, a lei judicial que tinha um contexto próprio, que era próprio da nação judaica, conforme os momentos que foram vivendo, e a lei moral, que se mantém sempre. E Jesus diz, nada desta lei, nenhum aspecto nem sequer dos profetas, vai deixar de se cumprir, vai deixar de ser realizado, porque ela é verdadeira. Bom, versículo 19 e versículo 20. Vamos concluir com estes dois versículos. Portanto, além de Jesus dizer que não veio destruir, mas veio cumprir, que nada vai passar desta lei, mas que toda ela se vai cumprir. No versículo 19 e 20, Jesus volta aqui a argumentação, digamos assim, para a questão dos tais fariseus e escribas. E diz assim, aquele pois que violar um destes mandamentos, posto que dos menores, e é muito curioso que a gente pense, mas menores, então há mandamentos mais pequenos do que os outros? Há mandamentos menos importantes do que os outros? Vamos continuar. Aquele que violar um destes mandamentos, posto que de menor, mesmo que seja dos menores, e assim ensinar aos homens, será considerado mínimo no reino dos céus. Aquele, porém, que os observar e ensinar, esse será considerado grande no reino dos céus. E é muito curioso, porque o que Jesus aqui está a dizer não é que existem mandamentos mais importantes do que os outros, ou que há uns maiores do que os outros. O que Jesus está a dizer é que havia quem ensinasse que existiam mandamentos maiores do que os outros. Que existiam mandamentos mais importantes que os outros. Há uns que são mais graves e há outros que não. Lembra alguma coisa? As mentirinhas brancas, é verdade. Mas lembra também a classificação? Hã?
os sete pecados mortais, que há também a distinção, por exemplo, que na doutrina católica é feita, entre os pecados mortais e os pecados veniais, que são aqueles que são graves para a morte, e há aqueles que não são assim tão graves. Pois bem, quando Jesus diz assim, olha, quem quebrar, nem que seja um destes mais pequeninos, e que os ensine, no fundo, o que estava a acontecer era que os líderes judaicos naquela altura defendiam e ensinavam que havia mandamentos mais graves do que outros. Havia umas coisas na lei que eram muito importantes, muito graves, que não se devia tocar nelas. E havia outras que talvez não fizesse tanta diferença assim. E, eventualmente, o que acontecia era porque eles próprios também não cumpriam essas. Que é quase sempre o critério que se faz. É aquelas que também faz, essas não são assim tão importantes. As outras, não, aquelas onde eu sou, não, aí sim, aí é importante. E Jesus dizia, quem faz isto é considerado o menor. Não tem valor. Agora, quem honra o cumprimento de toda a lei, de todo, de tudo, grandes, pequenos, vermelhos, brancos, o que quer que seja, todo o tipo de lei, alguém que honra o seu cumprimento e faz o quê? E ensina isso, partilha isso, então aí vai ser, os dois dizem aqui, considerado como grande no reino dos céus. A responsabilidade que nós temos, não só de honrar e de cumprir toda a lei de Deus, não fazer a seleção, isto eu gosto, aquilo não gosto, isto é fácil, aquilo não é. Não, eu não procuro aquilo que eu vou obedecer, eu vou obedecer a tudo o que está na lei e é isso que eu vou partilhar com os outros também. E no versículo 20, Jesus termina a dizer assim, porque vos digo que se a vossa justiça, aqui mais uma vez, vejam aqui justiça como retidão. O que é retidão? Obedecer à vontade de Deus. Jesus diz, se a vossa justiça, se a vossa retidão, se a vossa obediência à vontade de Deus não exceder em muito a dos escribas e fariseus, jamais entrareis no reino dos céus. Bem, mas há aqui um problema. Perceberam o que é que Jesus está a dizer? Jesus está a dizer, olha, se vocês não forem muito melhores do que são os escribas e fariseus, não pensem sequer em entrar no céu. Então deixem-me fazer a pergunta ao contrário. Então será que Jesus está a dizer que se nós formos melhores do que os escribas e fariseus, então entramos no reino dos céus? Está tudo com medo ou a dormir? Mas reparem, mas não é o que está aqui. Olha, se a vossa justiça não for em muito exceder a dos escribas fariseus, jamais entrareis no reino dos céus. Ou seja, se querem entrar, têm que ter uma justiça muito maior do que eles. No fundo, vocês têm que viver uma retidão que vos dê acesso ao reino de Deus. É, ou seja, se nós formos obedientes a Deus, vamos então aceder ao reino de Deus. Será que depois de aceder ao reino de Deus é que temos uma vida de retidão? É porque a vida de retidão não é condição para entrar no reino. A vida de retidão não é condição para entrar no reino de Deus, de certeza. Mas Jesus não está aqui a dizer que é preciso. É salvação, só a graça de Deus. Aqui a retidão é as boas obras, não é? É sermos obedientes e praticarmos a vontade de Deus. Jesus não está aqui a dizer que se nós praticarmos boas obras, formos retos, temos uma vida reta, de obediência a Deus, muito melhor do que a dos escribas e fariseus, ou seja, as pessoas que não são coerentes e que ensinam coisas erradas, etc. Se tivermos uma vida reta dessa forma, muito melhor, isso não significa que temos acesso ao reino de Deus. Mas aqui parece que sim, não é? Ok, vamos... A gente tem que... Se nós tivermos a nossa vida, realmente entregue a Deus, e okay. Se tivermos a nossa vida, somos um novo ser, tentamos... Ok, mas isso é uma coisa diferente. Outra coisa é, eu vou tentar ser reto, honesto, verdadeiro, para aceder. Ok, mas isso não está aqui. Neste versículo, parece dar a entender isto. É ou não é? Quando a gente lê este versículo, a gente pensa assim, epá, mas então se Jesus está a dizer que a nossa justiça tem que ceder a dos escribas e fariseus, então se isso acontecer, nós acedemos. Bom, vamos ver o seguinte. A gente dá a volta porque a gente tira uma conclusão em relação a esta frase. A gente dá um salto de interpretação em relação a esta frase. O que esta frase está a dizer é o seguinte, se a vossa justiça não for muito melhor do que a dos escribas e fariseus, vocês não entram no reino dos céus. Não está a dizer que se ela for que entramos. Isto é como dizer o seguinte, olha Raquel, tu se não estudares muito, não entras na universidade. Será que a conclusão lógica é que se ela estudar muito, entra? Não necessariamente, há outros fatores, não é? Pode não haver vagas. Pode ela estudar muito, mas mesmo assim não conseguir, porque há pessoas que estudam muito e não conseguem bons resultados. Outro exemplo. Olha, se vocês não tiverem carta, nem sequer podem conduzir.
significa que se tiverem carta vão conduzir? É ok, eu conheço pessoas que têm carta e nunca conduziram. A não ser o carro da instrução. Mas depois não conduziram mais, alguém conduz. Portanto, quando a gente dá a volta para ver o oposto... Hã? Pronto, ok, então a isto temos de dizer. Ou seja, a gente às vezes dá o salto para o oposto para pensar, ah, então Jesus está a dizer que, se a justiça for, que temos acesso. Não, Jesus não está a falar sobre acesso. Jesus está a dizer, é que se a vossa justiça não for, nem sequer pensem que chegou lá. Ou seja, que é a ideia de entrar na universidade. Se tu não estudares muito, nem sequer penses em entrar. Se tu estudares, aqui neste exemplo, ainda tens essa hipótese, mas se não estudares, nem sequer penses nisso. O que Jesus está a dizer é, se a vossa justiça, quando vocês olham para a vossa vida, se a vossa retidão não for bem muito melhor que aquela que vocês veem, nem sequer pensem de estar neste reino, nem sequer pensem de ter acesso ao que quer que seja, porque não estão sequer lá perto. Percebem? Jesus não está a dizer como é que se tem acesso ao reino. Jesus está a dar um teste, para a gente olhar para a nossa vida e pensar assim, pois, o meu comportamento se calhar não é muito diferente dos outros. Epá, então reflete sobre a tua vida o que é que se passa aí. Se a tua linguagem é igual à dos outros, se o teu comportamento é igual ao dos outros, como Jesus estava a dizer aqui, se o vosso comportamento, se a vossa retidão é igual à dos escribas e fariseus, nem sequer pensei nisso, é que estão longe, é que estão a milhas, digamos assim. É como se Jesus tivesse a dar aqui um exemplo por absurdo, um paralelo, um teste pelo absurdo, que é, se nem isso acontece, nem sequer pensem, é impossível. O que não significa, se forem muito justos e muito retos, que vão ter acesso. Isso é uma conclusão que a gente tira, que não está aqui no texto. Porque aí sim, para a gente pensar, então quais são os outros fatores que estão incluídos no acesso ao reino, a gente tem que ir ao resto que vocês estavam a falar. Que é a fé, que é arrependermos do nosso pecado, que é confiar em Jesus e tudo mais. Mas esse, não é essa a preocupação que Jesus tem aqui. Jesus está a dizer, olha, se a vossa retidão nem sequer for melhor do que a deles, nem sequer pensem nisso. Está mesmo fora de hipótese. Não há condições. Portanto, o que é que isto significa? Isto significa que é um teste para o nosso exame. Para nós próprios olharmos para a nossa vida, e como aquele povo também olhava para a sua própria vida, e pensar, olha então, como é que está o meu comportamento? Será que eu tenho obedecido aos mandamentos de Deus? Será que eu tenho mantido o cumprimento reto da sua palavra, da sua lei? Será que isso é uma preocupação minha? Será que eu quero viver essa retidão? Lembrem-se, Jesus está aqui a comparar a retidão dos escribas e fariseus, que era uma retidão, vamos dizer, inexistente, com pessoas que deviam ter um padrão tal que viver a retidão era como comer e beber e estavam dispostos até a serem perseguidos e maltratados por causa de serem retos. Por Jesus diz, o padrão que ele dá, no fundo o padrão que ele dá de vida daquela pessoa que está no reino de Deus, não é ser melhor do que os escribas e fariseus. Isso não é o padrão. O padrão é aquilo que ele disse logo no início, nas bem-aventuranças. É um coração limpo, puro. Isso é que é o padrão. É querer fazer a vontade de Deus como se fosse comida e bebida. É querer fazer a vontade de Deus até o ponto de se comprometer até a minha segurança, a minha integridade física, até se for o caso disso. Portanto, o padrão de Jesus é logo o que está no início. Aqui é um argumento por absurdo, digamos assim. É que vocês, se o vosso comportamento é paralelo, é semelhante ao dos outros, então nem sequer pensem nisso. Então tem que refletir na vossa vida, porque não há sequer como chegar lá. O que é que Jesus nos dá para a nossa vida aqui? Dá-nos este testemunho de um teste que é difícil para nós, que muitas vezes não nos é fácil identificar comportamento errado na nossa vida. É fácil identificar comportamento errado na vida dos outros. Na nossa é sempre mais complicado. E Jesus diz, olha, olhem para a vossa própria vida. E se veem coisas que são iguais às dos outros, então reflitam, porque isto não está bem. E entendam que não vim revogar, não vim invalidar, vim cumprir, dar seguimento completo e absoluto à lei de Deus. Nada dessa lei, nenhuma partículazinha do texto vai deixar de se cumprir, vai passar até que esteja tudo cumprido. E é tudo integralmente. Grandes e pequenos mandamentos, graves ou não graves, que vocês considerem, são todos eles para serem cumpridos. Portanto, vejam como Jesus, logo aqui no início desta discussão sobre a lei, diz, os termos são estes. Eu não estou a condenar a lei, não estou a destruir a lei. A lei é para ser cumprida. E aquilo que a gente vai ver daqui para a frente, nas próximas semanas, se Deus quiser, vamos ver alguns argumentos que Jesus usa, algumas coisas que vai buscar à lei e vai dizer, vocês ouviram o que foi dito? Pois eu vos digo, ainda é mais. Ainda é mais abrangente e ainda é mais profundo. Em relação a todos eles.
Ouviram o que foi dito? Ainda vai ser mais. Portanto, o grau de exigência e de compromisso que nos é exigido com Deus é absoluto, é completo, é a nossa vida toda. Que o Senhor nos abençoe a sermos desta forma.